Tá, deixa eu ficar pra cá pra não tapar a luz, então. Isso. Ó, eu vou ensinar assim. Isso, assim. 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 Nossa, o papai vai usar. Papai, o que é a dança do que? Isso aqui vai fazer. É a dança do palhaço. Muito bem. O que achou, pessoal? Então, pessoal, hoje a gente vai fazer e vai aprender a um dos princípios, que é uma das regrinhas, tá? A gente já aprendeu a respiração e hoje eu vou trazer pra vocês uma delas que se chama concentração, tá? Então, o que eu quero dizer pra vocês? Hoje é muito importante a gente conseguir se concentrar. E vocês vão ver que realmente é algo que a gente precisa trabalhar. Eu tenho certeza que você não tá concentrado no que eu tô falando, mas sim no que eles estão fazendo, não é mesmo? Isso a gente fez de propósito, pra tirar a sua concentração. Então, a aula de hoje, a gente vai, além de fazer os movimentos, a gente vai fazer algumas coisas para melhorar a sua atenção, tá bom? E a sua concentração, certo? Bora lá, vocês conseguiram tirar a concentração do pessoal, né? Muito bem. Então, quero ver. Seguinte, olha aqui. A gente aprendeu algumas coisas. A Valentina quer fazer a dança da minhoca, né? Faz a dança da minhoca para eles verem. A dança da minhoca. Ó, as crianças podem imitar a dança da minhoca. Essa ideia, a dança da minhoca, trabalha, ó. Trabalha a coluna. Ó, você tem um vídeo fazendo a dança da minhoca. É, então diz eu pra quero ele. Ver. É. Tem algum vídeo. E manda pra mim, né? E manda pra mim, senão, ó. Tô encrenca. É, então vamos lá. Bora lá, então. O que a gente vai fazer, então, agora? A gente vai fazer, tá? Começar a aula e hoje a gente vai aprender, olha aqui, Valentina. O que a gente vai aprender hoje se chama concentração. Sabe o que é concentração? Não. Ih, pelo visto. O que é concentração? É eu estar falando pra você algumas coisas e você fica concentrada no que tá acontecendo, tá? Então, por exemplo, olha pra mim, Valentina, olha pra mim. Olha pra mim. Pra mim, pro meu olho, pro meu olho, pro meu olho, pro meu olho, pro meu olho. Pro meu olho. Aonde tá a sua concentração no que eu tô falando? O que eu tô falando? Pra te ficar concentrada. Mas o que eu tô fazendo? Tu perder a tua concentração mexendo os braços, né? E isso é o que mais acontece hoje em dia, tá? Então o objetivo é manter a concentração. Uma das coisas que é importante é que algumas atividades fazem você estar mais concentrado. E a gente já vai começar com a brincadeira hoje, que é uma brincadeira que ao mesmo tempo ela é brincadeira, mas ela também faz a gente trabalhar muito o nosso desenvolvimento e o nosso corpo, tá? E a brincadeira é vivo, morto. A gente vai fazer a brincadeira de várias etapas. Então você pode fazer todas, ou você também pode fazer aqui realmente achar mais eficiente, tá? Então, ó, a brincadeira vai ser o seguinte. Quem perder faz exercício? Pode ser. Aí, ó, quem perder vem falar vivo morto, tá? Tá. Vamos lá, Martina. Vamos lá. Ó, a brincadeira começa assim. Vivo é sentado assim, morto é a coluna assim, tá? E a gente já vai trabalhando algumas coisas, tá? Vivo? Ó, vivo, calma, nós vamos chegar aí, ó. Vivo, morto. Vivo, morto. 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 Vivo. Vivo. Morto. Morto. Vivo. Vivo. Morto. Morto. Vivo. Vivo. Morto. Morto. Vivo. Então a primeira etapa é essa, tá? Ó, escuta nós. Concentração, ó. Deixa o papai concentrado. É. Uma das coisas que acontece é se alguém falar outra coisa, faz a pessoa tirar a concentração. Então também dificulta. Agora, o vivo e o morto vai ser de joelho, tá? Ah. E aí, ó. Vivo. Tá morto. Não, escuta. Agora é a Valentina que fala, tá? É. Ó, vivo. Deixa a mão falar. Morto. Morto tá sentado nos calcanhares. Tá? Ó, começou. Foi lá. Tá, vai. Eu falo. Tu fala. Morto. Vivo. Morto. Vivo. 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 Morto. Morto. Errou, papai. Vai lá agora. Vai saber. Agora fica aí.
meu Deus. Agora, a brincadeira vai ser mais difícil, tá? É, isso aí. A brincadeira vai ser assim, ó. Vivo é assim, morto inclina lá atrás. Sem dobrar o joelho. Por que eu fui dobrando? Esse trabalha, gente, todo o abdômen e trabalha a coxa, tá? Não pode doer a lombar. Se doer a coluna, aí você senta, tá? Vai doer aqui a perna. Trabalha fortalecimento também. Vamos lá? Ó. Vai lá. Vamos lá, vamos lá. Contrai powerhouse, abdômen. Foi lá. Vivo. É assim? É. Vivo. Morto. Morto. Agora. Morto. Não, judia. Ó, não se joga pra trás. Vivo. Vivo. Não se joga. Tu vai perder. É, tu vai perder Vivo. Já. Vivo. Morto. Ah, meu Deus. Morto. Vivo. Vivo. Morto. E morto? Eu não lembro. Eu errei. Gente, esse daí pode ser mais pequenininho. Agora, o vivo e morto vai ser vivo, morto. Tá? Sim, é eu que vou falar. Tá? E essa rodada é vivo, morto, tá? Vamos lá. Foi lá. Ah, a Martina também quer fazer? Então vai ali com o papai e com a mana. Vem aqui na frente. A Martina quer fazer também. E eu vou ficar aqui sentado só pra observar vocês. Tá, vamos lá. Foi lá. Ah, arruma a roupa, Martina. E ó, presta atenção. Presta atenção na mamãe agora. O que tem que prestar agora, Valentina? Concentração. Centração. De pé, papai. De pé. Isso aí. 3, 2, 1, foi. Morto. A Martina já tá. Vivo. Vamos, Martina. Vamos, ligeiro, Martina. Vamos, Martina. Morto. Vivo. Vivo. Morto. Morto. Vivo. Vivo. Morto. Vivo. Agora volta. Volta desde o início. Agora eu. Tá, agora é tua vez. Tá, agora tu pode escolher qual posição tu quer. Tá bom, aquela lá. Aí os filhos judindo, gente. Vai lá, vai lá. Dança da minhoca. Tu vai ver como é que eu sei. Olha, vem aqui tu e a mana lá. Vocês vão lá e falam. A Martina ajuda a dizer vivo morto lá. Vai. Tá. Vai. Tá, a Martina comanda a mamãe e eu comando o papai. Ah. Morto. Vivo. Não, tu tem que tá, dizer ela. Tu fala, Martina. Morto. Morto. Vivo. Vivo. Morto. Morto. Vivo. Morto. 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 Vai, Martina. Vivo. Vivo. A Martina é boa. Vivo. Fala tudo vivo. Morto. Vivo. Vivo. Eu. Não. Não, tá bom, vivo. Ó, quando tiver morto. Dois filhos, eles e podem fazer assim. É morto. Um fala pra cada um. Morto. Morto. E vivo. Aí cansou e não conseguiu evoluir, senta no calcanhar. Daí. Eu falei vivo. Morto. Não, tu falou vivo. Perdeu. Tá. Perdeu tua vez. É só, Agora! Ele não perdeu! Ele não perdeu! Ah, vou falar assim, não vale comprar coisa. Agora não vale mexer aqui nele. Não vale. Ó, agora é outro, menos esse, porque esse já foi. Agora, papai, vai lá. Qual que é? Tem que aquele nosso. Por que que sempre querem judiar da gente, né? Vai lá. Porque vocês judiaram da gente, né? Tá, o vivo vai. Morto vai ser. Tá. Pode ser de pé e sentado. De pé e. De pé ou sentado? É, não. De pé e morto. 4, 5. Tá. Vai lá, então. Vai, Valentina. Se concentra. Para, ó, pega a concentração. Ó. Vivo. Vivo. Morto. Morto. Vivo. Vivo. Ai. Morto.
Morto. Morto. Vivo. Morto. Morto. Vivo. Martina. Morto. É pra morrer mesmo. Para de me atacar. Não, você machuca. Vivo. Não, vocês não vão perder nunca. É que não. Tu é muito devagar. Morto. Vivo. É. Morto. Vivo. Morto. Vivo. Vivo. Não. Morto. A mamãe perdeu. Ah, Martina. Bom, gente, então a aula de hoje é morto-vivo. Tá? Agora é a minhoca. Vocês podem fazer mais do que uma vez. Isso realmente vai ajudar na concentração. Mãe. E você realmente pode fazer com mais pessoas falando vivo-morto, que a pessoa tem que concentrar naquela pessoa que realmente tem que passar a orientação. Então, quando a gente fez aqui o movimento que a Valentina falava pro pai e a Martina falava pra mim, a Valentina misturava o vivo-morto e eu tinha que estar concentrada na fala da Martina. Então, isso ajuda realmente a fazer a gente forçar ainda mais a concentração. É um movimento do método, a gente pode fazer um movimento da coluna, o vivo-morto sentado, de pé, e aí realmente evoluir. Vai lá, agora vocês façam aí com essa família. Não, aí, aproveite. Agora, e é bem cansativo. Dancinha da minhoca. Dancinha da minhoca. Levanta vocês dois. Ó, e aí agora, começou. Vem. Pera aí, Martina. Deixa a Martina ali, deixa a Martina ali. Mas eu não consigo cair. A Martina vai cair. Ó, vai. Tá, eu comando. Tá. Um, dois, três e... La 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 la